E aí, galera da Atibaia TV que acompanha a gente, hoje nós estamos aqui na Praça do Museu, dia 30, 8 horas da manhã. Hoje acontece a Corrida da Fogueira, aqui em Atibaia, já uma corrida tradicional. É o seguinte, em vez de fazer a cobertura comum, que vocês já conhecem, que vocês sabem como é que é, nós resolvemos fazer uma cobertura do olhar do corredor. Então nós temos aqui representando a Atibaia TV o Kaká. Chega aí, Kaká. Tudo bem? E aí, Caião, pulou da cama hoje? Bom dia. Bom dia. Bom, o Kaká tirou a gente da cama cedo hoje, são 8 horas da manhã, como já disse. E o Kaká vai correr aqui e nós vamos fazer o seguinte, em vez de mostrar, fazer aquela cobertura comum, de mostrar a corrida, mostrar as pessoas e tal, nós vamos mostrar da visão do corredor. Então o Kaká, nós vamos colocar uma câmera nele, ele vai correr todo o percurso, são 8,3 quilômetros, ele vai fazer todo esse percurso com a câmera. Então, durante a corrida, ele vai falar pra gente, falar, ó, aqui é uma parte de subida mais difícil, uma parte de descida mais fácil, quando que ele vai apertar o ritmo, quando que ele vai mais tranquilo. Kaká, qual que é a estratégia de prova aí, como é que é? A estratégia de prova é chegar, né, sem atolar, porque com a chuva aí a gente sabe que o final da corrida vai ser a Avenida São João e é paralelepípedo, então existe uma preocupação muito grande, eu acho que não só minha, né, que corro, mas também dos outros corredores que estão aqui presentes hoje, e o paralelepípedo eu acho que vai ser uma grande dificuldade. Kaká, a gente convive dia a dia, e a gente sabe que você se preparou um pouco mais, você já corre, 2 vezes por semana você pratica corrida, mas como você sabia que você ia representar a Atibaia TV, você fez uma preparação mais afiada, como é que foi? Não, é assim, Caio, na verdade a gente corre por prazer mesmo, né, eu acho que a grande maioria das pessoas que estão aqui presentes hoje, esse é o grande objetivo, é completar a prova, né? A gente não tem essa preocupação de correr em tanto tempo, é claro que a gente tem as nossas metas pessoais, mas é o que eu digo, a corrida ela sempre tem essa questão de que você provavelmente nunca vai chegar em primeiro e provavelmente nunca vai chegar em último, né? Então, é claro, a partir do momento que você pratica um pouco o exercício, de uma maneira como eu, que é uma maneira não profissional, né? E qual que é a previsão? Porque a gente sabe que quem corre põe metas de tempo. São 8,3 km. Você acha que chega em quanto tempo lá no final, na chegada? Caio, eu estimo que minha previsão deve ser na faixa de 38 a 40 minutos, tá? Mas a gente sabe que o pessoal que veio para correr mesmo, em questão de 25 minutos, deve estar completando a prova. Então tá bom. Então vamos lá, agora nós vamos ficar com o Kaká, nós vamos colocar a câmera nele. Ele vai contar a prova, como é que é a prova durante todo o percurso. E vocês acompanham aí com a gente, então. Valeu! Vambora! Pessoal da caminhada já pode se posicionar na saída aqui novamente. Vamos lá. No momento da prova, já pelo tempo, passando do primeiro quilômetro, é onde o corpo mais sente, do primeiro ao segundo quilômetro, é onde ele procura achar o equilíbrio, temperatura, respiração, de tudo. Vamos lá em frente. A gente pega o primeiro declive, onde os grupos musculares são diferentes, inclusive. Também exige cuidado para não ter o estiramento. Ver o pessoal já bem à frente, cada um do seu ritmo de prova, isso é o mais importante. O pessoal do apoio à corrida, procurando parar os veículos, para que também não tenha nenhum acidente, garantindo a segurança da prova. Um pouco de terra, sujar um pouco o tênis. Chegamos aqui na Fazenda Puma,
provavelmente o ponto mais distante do início da prova. Agora a gente começa o percurso para retornar ao ponto de origem. Pra cá da direita. Vamos ver quem está chegando aí na frente, é o número 227. É o primeiro colocado, é o número 227, bem no final. Segundo, número 236. Parabéns, pessoal. A chuva parou. Poucos pingos agora. Acaba facilitando um pouco a prova. Embora o tênis bastante encharcado, faz um peso um pouco maior. Agora, em breve, deve ser a maior descida da prova, onde dá para soltar um pouco o corpo e respirar um pouco mais. Recuperar para segunda metade da prova. Até agora nenhum ponto de apoio, sem água, sem nada. O que pode ser uma falta de estruturação da prova. Estamos bem atrás de Edmundo Zanoni, completando os 5 km de percurso. Falta pouco mais de 3. O pessoal falando aqui que tá duro. Eles vão ver a subida do São João, que aí sim o bicho vai pegar. Mas vamos lá, não tem que pensar nisso agora. 7 km completados, 39 minutos e 15. É uma prova que vai pra mim, devo completar ela em 50, 52 minutos. Ou provavelmente até menos, em torno de 48, acredito. Normalmente nessas provas tem uma participação popular maior, mas devido à chuva, realmente só quem está acostumado a correr e que gosta muito é que acaba vindo numa prova como essa. Muitos com certeza olharam para o céu e decidiram que não iam levantar da cama hoje, mas está aqui a prova de que vale a pena. Entramos no paralelepípedo, realmente muito escorregadio, a opção vai ser mais pelas calçadas. Já dá pra ver a linha de chegada, só que não tem oxigênio. Tá bem difícil. Olha o pessoal lá da Atibaia TV. Atibaia TV chegando aí, ó, o Kaká. Boa! Vamos chegar? Mais um pelotão chegando. Olha o Kaká aí, gente, sobreviveu. 171, 205 e 95. É o número 11. Ele já sobreviveu. Parabéns, Kaká. Fez a cobertura aí pela Atibaia TV. Obrigado pela cobertura. A chuva não para aqui, mas o Kaká chegou, a Cláudia chegou. Kaká, a gente viu você correndo aí todo o percurso. Como é que foi? Puxado, fizeram 48 minutos mais ou menos, uma prova bem difícil, tiveram 3 subidas bem complicadas, o piso atrapalhou demais, muito buraco. Prefeito Saulo, descalçados os buracos aí, tá feia a situação, pensa um pouquinho nos velhinhos aqui que estão correndo aqui. E o paralelepípedo escorregou um pouco? Bastante, embora toda essa área da Avenida São João deu para vir pela calçada e deu para completar bem a prova. Show de bola, parabéns, valeu, representou. Ainda bem que você chegou, você não consegue aguentar eu, o Cauê e o Kaique. É isso daí, gente. Se vocês assistiram a Atibaia TV, valeu, acompanha a gente e valeu por estar assistindo toda a matéria aí. É isso aí, galera, valeu. Na ano que vem tamo de novo aqui, quem sabe eu tomo coragem e vou correr com a turma aí, valeu.